E em Rio Preto, o Ministério Público pediu a demissão de dois investigadores que estão presos desde julho do ano passado. A gente está acompanhando esse caso, só para você lembrar, eles são suspeitos de integrar um grupo que sequestrou e extorquiu a mulher de um traficante. A operação encabeçada pelo Ministério Público foi centralizada na delegacia da Corregedoria da Polícia Civil de Rio Preto. Segundo a polícia, os investigados sequestraram e estavam extorquindo a mulher de um traficante, preso há um ano e meio em Jundiaí, com um caminhão cheio de maconha. Entre as provas do Ministério Público estão vídeos em que um dos suspeitos aparece sacando dinheiro extorquido. Além de uma caminhonete, a polícia apreendeu 4 carros em posse dos suspeitos. Atualmente, os investigadores respondem a processos criminais e estão detidos no presídio da Polícia Civil na capital paulista. Além da demissão de Devair de Souza Júnior e de Gilberto Donizete Braga, o Ministério Público pede o bloqueio de bens dos policiais para recuperar 123 mil que foram extorquidos da vítima. Se condenados, eles podem pagar uma multa no valor de 100 salários mínimos que recebem da Polícia Civil. Um advogado e as mulheres dos policiais também participaram do crime e foram denunciados pelo GAECO. E olha só, gente, os advogados dos policiais disseram que não foram intimados, né, para apresentar a defesa nessa ação do Ministério Público, que o processo corre em segredo de justiça. Por isso, não comentaram esse caso, não.